adoro a parte de estética e beleza, todo mundo sabe, trabalho com isso há anos. Então, a Inoar, eu utilizo há muitos anos, conheço o Alexandre, a mãe dele, eu acho que uma fábrica séria, nacional, né, um produto nacional de grande qualidade, que hoje está acontecendo reverso no mundo da cosmetologia. O Brasil encaminha para o mundo, né? E a Inoar hoje lidera a imagem do Brasil lá fora, eu acho incrível. Já é uma parceira de muitos anos, eu falo que já não é nem parceria, já é amizade. Eu tive a bênção de conhecer duas pessoas, que é o Alexandre e a Inu, que literalmente, além da parceria Rodrigo Sintra, cabeleireiro, e Inoar empresa, nos tornamos amigos, e eu fico muito feliz de ver o crescimento da Inoar no mercado brasileiro. Sem dúvida nenhuma, é a marca que mais cresceu, você vê pelo tamanho do stand aqui, é o maior stand da feira. E o Brasil, a primeira marca que trouxe óleo de argan foi a Inoar. O produto hidrata muito o cabelo, dá uma super nutrição, o cabelo fica muito bonito. E recomendo, você mulher que nunca experimentou, experimente. Quem usa a Inoar, com certeza tá em boas mãos. System, ele é um produto totalmente sem formol, que é o que os americanos estão procurando hoje. Eles estavam acostumados com um produto com formol e hoje mudou totalmente esse pensamento. Eu tenho certeza que vai ser o maior sucesso nos Estados Unidos. A Inoar está competindo com grandes marcas como L'Oréal, Schwarzkopf, Alpha Parfum, Vela, e tem se destacado. Os produtos são de tanta qualidade como dessas marcas, ou até melhor. Esse ano a gente participou de 5 feiras: Las Vegas, Orlando, Bolonha, que é a maior feira do mundo. Agora a gente vai participar no México, tivemos também na Guatemala e Panamá. Exportação nossa, a gente está em 26 países. Em 6 meses a 1 ano, a Inoar vai estar em todas as lojas do varejo do Brasil. Nós ficamos muito felizes de receber o Rodrigo Sintra, que ele é um amigo nosso que acompanhou todo o crescimento da Inoar desde o começo, e nós também acompanhamos o crescimento dele desde quando ele estava no Rodrigo de la Lastra. Ele é uma pessoa que a gente não tem palavras de receber ele aqui. Ele é praticamente a nossa família, é um cara formidável, muito simpático. Nós recebemos também a Renata Banhara, que é uma pessoa fantástica. Antes mesmo de a gente ter algum contato com ela, ela mesmo já falou que já era cliente nosso, que usava nossos produtos. A Inoar sempre inovou. O que a gente traz hoje no mercado, a gente acaba se tornando um referencial para outras marcas, né? Hoje nós temos como carro-chefe da nossa linha o argan óleo. Em decorrência disso, nós desenvolvemos uma linha completa de argan. 70% dos produtos da Inoar são inspirados no Marrocos. Fechei parcerias muito boas no Marrocos. Nós vamos lançar mais produtos com ingredientes ativos do Marrocos. Nós temos um lançamento antes da feira, já está tudo esgotado.